Esse é o café moído nas coxas, no Faros. Esqueci de colocar a tampinha aqui, voaram os pedaços pra fora, mas bem pouquinho. É isso, tranquilo, com uma mão só, a outra não tô podendo usar. Dá pra moer numa boa, é só travar aqui na perna. Acho muito mais fácil que usar o Porlex.